ZYA 256, TV em Tempo, uma emissora afiliada ao SBT. Temporal causa estragos na capital. Em um dos casos, houve 3 feridos em um deslizamento de terras na Zona Norte. Polícia desarticula a quadrilha responsável pela morte do sargento da PM aposentado, Ronaldo Brito, morto na semana passada. Conforme a equipe de investigação da DEFD, ao menos 10 pessoas participaram do crime. 4 delas já foram presas. Governador Wilson Lima faz balanço da administração este ano e fala sobre os desafios para 2020. E há um dia para a véspera do Natal, os consumidores vão em busca dos itens da ceia. Alguns preços não têm agradado. O Jornal em Tempo desta segunda-feira começa agora. Muito boa noite para você. Em menos de uma semana, a polícia conseguiu desarticular a quadrilha responsável pela morte do sargento da PM aposentado, Ronaldo Brito. Ele foi morto na semana passada. Pelo menos 10 pessoas estavam envolvidas nesse crime. As prisões dos integrantes da quadrilha começaram ainda no sábado. Um dos primeiros a ser encontrado pela polícia foi o motorista de aplicativo, Denis Neves dos Santos, de 36 anos. Ao ser apresentado na delegacia, o homem chorou e até desmaiou em frente às câmeras. Ele precisou ser carregado pelos investigadores até a cela. Segundo a polícia, o latrocínio do sargento da Polícia Militar aposentado, Ronaldo Ferreira Correia Brito, foi uma ação planejada. Eles buscavam levar do local 20 mil reais. Eles planejaram, fizeram até planos sobre o que iriam comprar com esses valores. E no dia fizeram essa ação criminosa. Estavam prontos, tanto é que havia 2 deles entraram na feira e estavam prontos para matar. E havia outros fora, aguardando o momento exato. O crime foi na manhã de quinta-feira. 3 bandidos renderam o militar dentro da feira do Morrinho, na zona sul de Manaus, e o mataram com 2 tiros. Em seguida, os assassinos fugiram em uma motocicleta. Mas os 3 homens do vídeo das câmeras de segurança não eram os únicos por trás do latrocínio. Conforme a equipe de investigação da DEFD, ao menos 10 pessoas participaram do crime. 4 delas já foram presas. Os responsáveis pela morte do sargento já foram identificados, mas seguem foragidos. Uns forneceram veículo, outros forneceram locais onde foi combinado o crime e todos irão responder pelo mesmo crime, ou seja, o latrocínio consumado. No início da tarde desta segunda-feira, a polícia prendeu o 5º suspeito. Berg, como é conhecido, foi a pessoa que passou as informações privilegiadas à quadrilha. A polícia ainda busca pelos outros integrantes da organização criminosa. Alguém da população que conheça qualquer um deles e saiba onde eles estão, ligue para o 181 e peça sua informação. A sua identidade será preservada. Vamos saber agora o que é manchete no interior do Amazonas. Aqui em Presidente Figueiredo, 3 homens foram encontrados mortos no quilômetro 143 da BR-174. A polícia suspeita de acerto de contas, já que os 3 eram envolvidos com tráfico de drogas. Eles estavam com os pés e mãos atadas, além do pescoço cortado e também com cortes na cabeça. O caso está sendo investigado pela polícia. Na zona rural de Manicoré, um homem identificado como Adelson Ferreira, de 48 anos, morreu eletrocutado. Segundo informações de testemunhas, os fusíveis da subestação estavam desativados e um dos cabos caído no chão. Adelson, sem saber que estava energizado, tocou nesse cabo e recebeu uma descarga elétrica e morreu ainda no local. Comunitários chegaram a bater no fio, mas a mão de Adelson já estava carbonizada. O escritório da Amazonas Energia em Manicoré não se manifestou sobre o caso. Em Tefé, Márcio de Souza caiu ao atravessar a ponte de madeira que liga o bairro Nossa Senhora de Fátima ao centro da cidade. Ele foi socorrido por populares e levado ao Hospital Regional de Tefé. Márcio sofreu escoriações leves pela cabeça e rosto. A ponte está com estrutura comprometida desde o último dia 15 de dezembro, quando desabou e deixou 6 pessoas feridas. Em nota, a Prefeitura de Tefé diz que tem realizado reuniões com moradores das áreas próximas para um possível o acordo de retirada das famílias que moram naquele local. Na Zona Leste, aqui da capital, um jovem de 20 anos foi preso suspeito de estuprar uma criança de apenas 3 anos de idade. Quem conta esse caso pra gente é o Luiz Rodrigues.
Exatamente. O caso aconteceu por volta de 1h50 da madrugada, lá no bairro Zumbi dos Palmares, na rua Professora Luísa. O ato foi confirmado pela mãe da vítima, que disse que o rapaz, de 20 anos de idade, morava na mesma residência e que havia estuprado a criança de 3 anos de idade. Os policiais, ao se deslocarem para o local, conseguiram aí ter um pouco de resistência por parte do suspeito, que ainda se trancou em um dos cômodos da casa, mas depois acabou se entregando e foi trazido até aqui a delegacia especializada em proteção à criança e ao adolescente. E agora fica à disposição da justiça. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Luiz. Você vai ver a seguir os estragos causados pela chuva nesta segunda-feira em várias zonas da cidade. E ainda, os supermercados fazem viradão de Natal e vão ficar abertos até na madrugada. São 18h25. Não sai daí não, que a gente volta já já.